Bom dia, pessoal, mais um vídeo para vocês. Desta vez aqui, ó, aonde é que eu tô, gente, ó. Tô aqui praticamente em cima das pedras aqui no meio do rio. No meio do rio aqui, ó. Isso aqui, gente, isso aqui jamais a gente fazia isso antigamente. Que esse rio, quando ele enche, gente, essas pedras aqui cobrem tudo. Aí hoje aqui, ó, fazendo aqui um videozinho aqui pra vocês aqui, ó. Olha aí a situação que esse rio se encontra hoje. Gente, se não der pra você escutar direito, é por causa que essa cachoeira aqui, ó, essa cachoeira aqui tá fazendo muito barulho. Olha a ponta lá atrás. Essa é a realidade do rio Mondaú hoje, pessoal. Esse rio, muita gente tira o sustento dele. Muita gente tirou o sustento da família desse rio aqui, pessoal. Hoje se encontra nessa situação aqui, ó. Aqui teve uma época aqui em 2010, teve uma cheia aqui muito forte, que saiu devastando tudo. Essa ponte aqui, ó, que você está vendo aqui, ó, na cheia de 2010, passou por cima da ponte. Essa cheia aqui. Hoje está desse jeito aqui, gente. Mas essa é a realidade, né? Mas um dia ele vai voltar o limite normal dele. Um dia ele vai chegar o volume de água normal. O volume de água normal dele, pessoal, essas pedras que eu estou em cima aqui, ó, cobre tudo. A água passa por cima, no limite normal dele. Hoje ele está sem limite, né? Mas fazer o que, né? É a natureza. Né? A natureza. Pois é, olha ali, ó. Minha esposa está ali, ó. Gente, mas apesar de tudo, gente, é muito lindo, pessoal, muito lindo. Aí é por isso que eu digo, gente, que Deus é Deus, né? Tem gente que reclama contra Deus. Olha aí, ó. O que acontece, né? O cabo andar aqui, ó, tem que sair pegando nas pedras para não cair. Tá aqui minha esposinha aqui, ó. É, amor, o que você tá achando, meu amor, desse rio hoje? O que você tá achando desse rio hoje? Aqui, ó. Ela não conhece esse rio, ela não conhece esse rio. Ela não esteve aqui na época da cheia. Ela tá andando por aqui agora. Não conhece ele direito. Eu tô dizendo isso por experiência, porque eu sou daqui, né? Maceió, e nessa época eu vivia por aqui. Mas é assim, ó. Se você gostar, deixa aquele joinha, se inscreve no canal e dá bastante like, tá, gente? Que o like, gente, é muito importante pro crescimento do canal, gente. O like, os comentários, tá bom? Dá aquela força, ajuda nós, gente. Tá bom? Ajuda nós. Ajuda eu e minha esposa, tá? A dar mais um pulozinho pra cima, subir um degrauzinho, se vocês puderem aí. Eu sei que vocês não têm a obrigação, mas se vocês puderem assim mesmo, dar aquela força que nosso Senhor Jesus Cristo vai recompensar todos vocês, tá bom? Até o próximo. Se vocês puderem também dar uma passadinha no canal da minha esposa também, CR TV Agricultora, dá uma força. Tem um videozinho lá que dá pra você assistir também, tá bom? Aí. Tchau.